E a gente volta a falar com a Denise Parreira, porque terminou agora há pouco uma reunião entre o governador do estado, Ronaldo Caiado, e o prefeito de Goiânia, Iris Rezende. Denise, quais as novidades? Pois é, Naura, eu tinha falado, né, agora um pouquinho mais cedo a respeito do fechamento das lojas lá da 44, né? E agora o governador do estado e o prefeito se reuniram para discutir também um possível fechamento dos shoppings e das lojas de rua, do comércio local aqui de Goiânia, né? Eu queria também atualizar os números do coronavírus aqui em Goiás. Foi confirmado agora, nesse instante quase. A atualização desses números agora são 7 pacientes confirmados com o vírus aqui em Goiás, 5 aqui em Goiânia e mais 2 no interior, um em Anápolis e outro na cidade de Rio Verde. E ainda falando sobre esse assunto, né, a pandemia do coronavírus, a gente teve também uma outra reunião entre o pessoal, a Associação dos Hospitais de Alta Complexidade, os hospitais privados de alta complexidade aqui de Goiás, com o governo estadual. A associação conversou, foi conversar com o governador para pedir um financiamento, a criação de uma linha de crédito para comprar mais equipamentos, mais leitos e contratar mais funcionários. Vamos ouvir o que disse o presidente da Associação dos Hospitais Privados. Pedimos o apoio dele também para que, nesse momento, crie e disponibilize uma linha de crédito, caso nós precisemos ampliar de uma hora para outra o número de funcionários, de equipamentos e de leitos. Nós temos uma capacidade instalada que já está com uma plasticidade muito pequena, nós temos em torno de 90% a 95% de ocupação. Então, nós precisamos garantir que aqueles que nos procurem sejam atendidos. E o presidente aí dessa associação que representa os hospitais privados disse também que vai discutir com a Secretaria Estadual de Saúde a possibilidade de um arrendamento de leitos. Caso seja necessário, né, a Secretaria de Saúde vai utilizar leitos nesses hospitais privados. Enaura. Ok, Denise, obrigada pelas suas informações.